Olá, este é o Conexão. Segundo o IBGE, o Brasil tem mais de 6 milhões de pessoas com alguma deficiência visual. 582 mil são cegas e 6 milhões têm baixa visão. Quando a gente pensa em internet, o número de brasileiros conectados aumentou em 10 milhões de pessoas em um ano, segundo a PNAD Contínua. Você já parou para pensar como que pessoas com deficiência visual acessam a internet? Será que a grande rede é inclusiva? Nós vamos conversar hoje com o Marcos Lima, que é youtuber e palestrante, e com a Simone Freire, que é idealizadora do movimento Web para Todos, e vamos tentar descobrir essa resposta. Quero justamente começar com o Marcos. Marcos, muito obrigada pela sua participação aqui com a gente. A internet, ela é inclusiva? Não, a internet ainda não é inclusiva. A internet, ela, como muitos aspectos na vida que a gente tem que enfrentar, a internet é muito visual, né? Uhum. A nossa vida é muito visual. Então, nós que somos cegos, a gente tem que correr muito atrás ainda para romper as barreiras do visual. E a internet ainda está dentro disso, mas está melhorando. Tá melhorando. Tá melhorando. Eu gosto de gente positiva, assim, que consegue ver, né, assim, possibilidade. Eu não enxergo, mas vejo tudo positivo. Você vê a possibilidade. Que ótimo. Simone, relatos como os do Marcos devem ter meio que dado, assim, um start para você começar o seu projeto no movimento Web para Todos, né? É que os dados, assim, o Marcos realmente ele é bem positivo. Porque os dados mostram, né, a gente tem números do W3C, que é uma entidade global que traça as diretrizes da internet no mundo todo, que 95% dos sites no Brasil não estão preparados para a navegação de pessoas com deficiência, aí de uma maneira geral. Então, você considerar, né, que a gente tem aí uma população estimada em 45 milhões, né, de pessoas com algum tipo de deficiência, 6 milhões de pessoas com alguma deficiência visual, né, quase 600 mil de cegos, né, e você tem 95% das páginas que não são acessíveis, né, a gente tem um cenário aí bem pessimista. Né? E isso, sem dúvida, me motivou, né, a criar um movimento para fazer essa transformação digital. Porque a tecnologia, ela é importante para todo mundo. Né? Então, essa grande parcela da população dá essa sensação, assim, dá até um nervoso, Marcos, porque, cara, se você for parar para pensar, quase tudo você resolve pela internet hoje, assim. Como que você faz para, por exemplo, o que hoje ainda não dá para você fazer? A gente sabe que você é youtuber, você é palestrante, você lida aí com a rede dentro da sua possibilidade e usa muito bem. Mas, assim, o que ainda não dá para você fazer por causa da sua deficiência na internet? Olha, a internet é minha ferramenta de trabalho e, como você falou, a gente resolve muita coisa pela internet, a gente paga conta pela internet. Tem muita coisa, por exemplo, pagar uma conta pela internet é uma coisa que eu não posso fazer. Uhum. Como é que eu vou pegar ali o boleto? Ou pelo menos eu não consigo fazer com os meios que eu tenho, né? Sim. As pessoas com deficiência visual, elas vão utilizando diferentes caminhos. Tem gente que utiliza determinados tipos de aplicativos, tem gente que utiliza leitor de tela no computador. Então, a gente vai cavando soluções para tudo. Então, Eu não, nem me considero usuário hard, no sentido de um mais esperto, não. Pelo contrário, eu uso muito a internet para meio de informação, porque eu sou jornalista, então eu gosto muito de ler. Mas, assim, os problemas começam mais quando a gente tem que interagir com a internet. Enquanto a gente está consumindo a internet de modo passivo, até vai. Agora, quando começa a ter que interagir com os sites, preencher, ou se cadastrar, ou pagar uma conta, enfim, dando exemplos simples, né? A gente já começa a ter as dificuldades. Entendi. Então, é isso mesmo que você percebe também das outras pessoas que trabalham com você, Simone, assim, essa questão da interatividade, que é a coisa que mais é vendida pela internet, não acaba não chegando para quem tem deficiência visual. Exatamente. Isso acontece, Karen, principalmente porque as pessoas que estão desenvolvendo os sites, né, os profissionais que estão na área de marketing digital, sejam eles desenvolvedores, designers ou produtores de conteúdo, não têm conhecimento dessa necessidade. Uhum. Né, que é preciso, sim, trabalhar o código de uma maneira diferente, pensar num layout, por exemplo, né? A gente tem o Marcos aqui que é cego, mas tem pessoas com baixa visão, tem pessoas com daltonismo, que são outros tipos, né, de deficiência visual, que cada uma precisa de uma peculiaridade na hora de desenvolver. A gente está vendo o site do Movimento Web para Todos. Uhum. Conta pra gente, hoje, quais são as frentes de vocês? Assim, eu acho que vocês trabalham muito com essa questão da sensibilização para a bandeira, né? Para a pauta. A gente fala que o nosso propósito é criar, né, a cultura da acessibilidade digital no Brasil.
né? O nosso sonho, né? Que a gente espera que ele não seja mais sonho, em 10 anos ele não exista, é que a web ela realmente seja inclusiva para todo mundo. Então a gente trabalha em frente de mobilização, que é sensibilização. Ano passado foram quase 50 palestras em universidades, em empresas, né? A gente está fazendo esse trabalho muito forte de sensibilização a partir de educação, que, como eu falei, o grande problema está nos profissionais que estão desenvolvendo. Então, a gente está levando essa informação, esse conhecimento técnico, para que a gente mude essa realidade. E, na outra ponta, a gente tem a ponta da transformação, que é promover hackathons, por exemplo, né? Práticos, para que os profissionais entendam na prática. A gente leva pessoas com deficiência, né? Então, as pessoas com deficiência realmente protagonizam o movimento. Né, para mostrar para as pessoas, assim como o Marcos, né, vai dar uma palhinha aqui, mostrar para a gente essa questão da navegação, é importante a sociedade entender as necessidades práticas das pessoas com deficiência. Uhum. Então, o movimento também tem esse papel de empoderar as pessoas com deficiência nessa navegação na internet. Entendi. É um trabalho lindo. Com certeza, é muito importante. Sim. Marcos, me conta uma coisa, quando é que você decidiu ser palestrante? E como é que você decidiu também ir para o YouTube? Foi tudo ao mesmo tempo? Não, na verdade, eu sou formado em jornalismo, mas eu costumo dizer que de coração eu sou comunicador, eu acredito na comunicação como uma forma de quebrar barreiras e a gente aproximar as pessoas, né? E eu vejo que existe um desconhecimento muito grande sobre a pessoa com deficiência. Então eu comecei a dar palestra, ser convidado para um lugar, para o outro, universidade, não sei o que, e comecei a gostar disso. Aí eu tinha dois blogs que morreram e aí eu falei, cara, já que eu faço palestra, as pessoas gostam, acho que o YouTube pode ser uma boa ferramenta. A gente está até vendo a capa ali do seu canal. É o Histórias de Cego, Histórias de Cego. E aí o Histórias de Cego começou em novembro de 2016. Eu nunca imaginei que um dia eu fosse ter um canal com quase 4 milhões de visualizações. Para mim é uma honra enorme e uma responsabilidade muito grande, porque o que eu busco com o canal é aproximar as pessoas, mostrar que a deficiência visual, ela nos explica, ela me explica alguns aspectos, mas é muito por causa da falta de acessibilidade e do excesso de preconceito. Mas a cegueira, ela não define a gente enquanto pessoa. A gente é muito mais coisas do que cego, sabe? A gente tem muitas outras características. É isso que eu busco aproximar. Tenho diálogo com as pessoas, eu procuro responder todos os comentários. Às vezes é muito, mas eu fico muito feliz com essa interação. Tem muita criança que participa e pergunta e quer saber. E a gente começa a responder, né? As coisas que as pessoas querem saber. Ah, cego vê tudo preto. Devem ter muitos tipos de perguntas, não, né? Não, assim, tem. Tipo assim, você fecha o olho quando dorme? A gente tá vendo aqui o vídeo que você falou de como que vocês enxergam os emojis. Isso. Daqui a pouquinho a gente vai até ver um outro trecho de um outro vídeo também. E assim, como é que você define as pautas, assim, dos seus vídeos? Olha, eu busco muita interação com as pessoas que assistem. Porque o canal, Karen, ele só tem uma função de ser se ele for um diálogo com as pessoas. Por que existe preconceito? Preconceito é o pré-conceito, é o conceito anterior, é a falta de conhecimento. Se você não conhece uma pessoa, você não sabe como se aproximar, você não sabe como conversar. Olha que coisa triste você não se aproximar de uma pessoa porque você não sabe como conversar com ela. Olha quanto preconceito tem numa atitude dessa. E preconceito não quer dizer maldade, quer dizer falta de conhecimento. Então, eu busco fazer com que esse conhecimento, ele chegue às pessoas de uma forma leve. Então, o objetivo do canal é esse, mostrar, gente, olha, a gente só é cego, mas a gente faz um monte de coisa. Eu faço um monte de coisa, eu tenho um monte de qualidade, um montão de defeito. Nós somos pessoas. E tudo que vocês acham que é super complicado pra gente, às vezes não é. Eu acho que realmente essa questão da troca deve fazer, faz muita diferença, né? Eu quero, então, assistir a um trecho de um dos seus vídeos pra gente ter uma ideia de como que é o tom que o Marcos usa aí no YouTube. Vamos ver. Você já viu cego ter medo de altura? O cara chegar no alto e falar assim, ai, as pessoas lá embaixo estão pequenininhas. Isso é uma grande vantagem. Já pulei de asa delta, já esquiei, porque pra mim não é no mesmo. 20 metros, 200 metros, é tudo igual, é tudo alto. Usar o computador ou o celular debaixo da mesa. Isso vale muito para aquelas reuniões chatas, intermináveis, você fica lá do lado da mesa. Não pode nem prestar atenção no PowerPoint, porque tem aquelas setinhas, aqueles gráficos, que você não tá vendo nada, começa a dar um sono, dá uma vontade imensa de dormir. Aí você pega o celular, põe ele debaixo da mesa, ninguém vai imaginar que você tá digitando debaixo da mesa. E você usa, pode assistir o capítulo do Netflix, pode falar no WhatsApp.
Nojinho visual. Tá aí uma das melhores vantagens. Eu me amarro em comida, me amarro em comer bem, me amarro em provar as coisas boas e não sou preso por... Ai, essa língua nojenta. Ai, dobradinha. Quantas coisas você não come que acha feia? Dobradinha, língua, mocotó, bucho. E eu como sem achar feio e bonito. Pra mim, a língua é igual um bife. Próxima vez, fecha o olho e come, que vai dar certo. Ô Marcos, você já tava falando aí no início, eu acho que é justamente essa aproximação que é super necessária. Eu tava falando fora do ar que às vezes eu, por exemplo, eu tenho um monte de dedos assim, né? Porque a gente tem medo mesmo de magoar a pessoa, né? E o teu propósito mesmo é então quebrar essas barreiras e realmente fazer com que as pessoas entendam que todo mundo é igual, né? É, porque as pessoas acham, Karen, que a minha vida é triste. Eu faço palestra pra criança, já escutei de crianças se eu já tinha pensado em me matar. Ai. Imagina, você escuta isso de criança de 10, 11 de criança, anos. Criança, né? É, assim. Porque pra eles a vida é se enxergar. Você não joga videogame, você não joga bola na rua, você não faz um monte de coisa. E o que eu quero mostrar é justamente isso, a gente faz um monte de coisa. E esse vídeo é muito bacana porque ele quebra um pouco aquilo de sou cego, sou triste. Não, tem 10 momentos em que até você ia querer ser cego. Que, enfim, porque a pessoa fala, não, mas como assim? Aí as pessoas duvidam que eu sou cego, deixam um comentário, você é cego mesmo? E troca o papel, inverte o papel também, isso. Né? Você mostra os benefícios, né, que você tem em detrimento dos nossos, porque né? As dificuldades todo mundo já sabe, né? A gente vive, ou deveria saber, a gente vive num mundo muito visual mesmo e tem um montão de dificuldades, mas se for ficar chorando por elas, o mundo vai passar e ninguém vai resolver. Então a gente tem que correr atrás de resolver e eu acho que o YouTube é uma forma excelente de falar com as crianças. Eu recebo muito comentário de criança, isso é muito impressionante pra mim, de mãe, eu acabo atingindo mãe de pessoas com deficiência ao longo do Brasil, nesse Brasil grande, e as mães falam, ai, vendo você, eu sinto que o meu filho tem um futuro. Gente, isso é tão lindo, isso é você fazer o bem para as pessoas que você nem conhece. Outro dia uma mãe deixou um comentário para mim, ah, meu filho tem 5 anos, ele tem uma doença grave no coração e ele assiste seu canal. E hoje ele veio me dizer que quando ele assiste você, ele sente que ele pode fazer tudo. Que ótimo. Imagina o que isso não significa para uma família. Claro, com certeza. Então, passar uma mensagem positiva, né? Também é algo que eu... Assim, me faz muito bem e espero que faça bem as pessoas também. Ah, com certeza. Já está recebendo aí o feedback, né? Ô Simone, qual que é a importância de ações como essa, né? Porque aí a gente fala também de lugar de fala, né? Uhum. A gente ouvir da pessoa que é cega é super importante, né? E acho que deve ajudar até no movimento também, sim, né? Sim, sim. A gente, né? As pessoas com deficiência, eles têm esse lema que é nada sobre nós sem nós. Legal. Né? Que é bem forte mundialmente. E acho que é isso mesmo, você tem que... Eu até participei recentemente de um debate e foi bem interessante, porque era um debate de mulheres empreendedoras e tinha uma negra, tinha uma mulher obesa, tinha uma trans e tinha eu. E aí as três, já rola um preconceito inverso, né? As três olharam para mim e falaram, qual que é a sua deficiência? Porque você está aqui representando a pessoa com deficiência e a gente não está vendo nenhuma deficiência aparente. Né? E aí é bem interessante porque a minha história começou eu trabalhando com pessoas com deficiência. E eu tive essa empatia, essa sensibilidade. Me casei com um cadeirante, inclusive, um tetraplégico. Então, assim, o lugar de fala é extremamente importante. Mesmo eu não tendo essa deficiência, eu tenho muitas outras deficiências, né, como todo mundo, é imprescindível trazer e colocar o Marcos para falar e colocar todas as pessoas que sentem na pele essa questão da barreira, barreira atitudinal, a barreira arquitetônica, né, do Marcos chegar num lugar, por exemplo, e não conseguir interagir porque ele não tem acesso ao espaço. Né? E na web isso, assim, é muito difícil. É, e muito importante citar, né, falar sobre isso. Eu queria até mostrar o trabalho de uma outra youtuber que fala de questões relacionadas aos deficientes visuais também no YouTube, né, na rede. É a Vanessa Bruna, do canal Cego em Ação. E nesse vídeo ela explica como é ser cega e garantir a própria independência. Sim, não é porque eu preciso de ajuda para atravessar a rua que eu perdi minha independência. Não é porque eu preciso de ajuda para pegar o ônibus que eu perdi minha independência. Não é porque em alguns momentos eu preciso realmente que alguém me ajude que eu perdi minha independência. Para mim, eu tenho independência sim. No momento que eu decido sobre as coisas que eu quero ou não quero, tá? Que eu decido dentro da minha casa, dentro de uma sociedade, dentro de todos os âmbitos sociais, eu tenho a minha decisão, eu sim sou independente. Eu me acho independente, tá? Eu, de uma forma muito rápida, né, eu conquistei tudo isso, eu já venho comentando isso com vocês,
porque eu não queria, não é, cara, vê se vocês entendem, não é orgulho, não era nada disso, muito pelo contrário, porque eu tenho uma irmã linda, e se eu precisasse muito dela, ela tá totalmente disposta pra mim. Eu tenho um marido lindo, que também estaria disposto pra mim. Só que eu sou uma pessoa que eu só perdi a visão. Eu falo isso o tempo todo, quando alguém comenta uma coisa, eu falo, gente, eu só sou cega. Todo o restante de mim funciona. Então, eu consigo organizar tudo, programar tudo, apesar de depender de algumas ajudas em alguns momentos, sim. Mas eu não perdi minha independência por isso. Ela fala, Marcos, no início do vídeo, eu até queria perguntar se você sente o mesmo, que todos nós, de alguma maneira, a gente precisa da ajuda de alguma pessoa durante o nosso dia todo. Se você vai num lugar que você vai comprar alguma coisa numa loja, você precisa pedir ao atendente para entregar aquilo na sua mão, e aí ela vai fazendo, dando vários exemplos e mostrando que no final a independência que ela tem é igual a nossa. Eu queria saber na sua opinião, Marcos, é isso? Você sente isso também em relação à independência, assim, de que as pessoas sempre acham que você vai sempre precisar de alguém para fazer qualquer coisa? Sim, eu sinto muito isso até pelos comentários que eu tenho no YouTube, que as pessoas perguntam, ah, você troca de roupa sozinho? As pessoas acham que eu não faço absolutamente nada sozinho. E todo dia, toda interação, eu vindo pra cá pra entrevista, o taxista, você vai sozinho? Eu falei, sim, eu vou, sou vacinado, tenho 18 anos, pode deixar que você tá seguro. E as pessoas questionam muito isso, porque não é por mal, né? É justamente porque elas não têm esse conhecimento, não têm essa convivência. E é o que eu sempre falo, e o que a Simone acabou de falar, deficiência depende do ponto de vista. Se eu chego aqui hoje para dar entrevista, se você chega aqui hoje, cara, para apresentar o programa, e a cadeira ficar 1,5 metros do chão, você ia conseguir sentar nela? Não ia. Não ia. E essa é culpa sua? Não, essa é culpa da cadeira que não atende às suas necessidades. Uhum. E assim é o mundo. O nosso mundo é um mundo muito visual. Mas ele é assim porque ele acabou se desenvolvendo dessa forma. E se ele não fosse assim? Uhum. E se ele fosse de outro jeito? E se enxergar fosse um problema, né? Uhum. E se... Enfim, como que a gente define... O que é deficiência? A minha deficiência só é muito aparente porque a gente vive num mundo muito visual. Uhum. Mas quem não tem deficiência? Eu sempre nas palestras pergunto, quem não tem deficiência? Primeiro todo mundo diz que... Ah, eu não tenho. Depois eu mostro que todo mundo tem sim. Todo mundo tem muito o que desenvolver, né? Uhum, com certeza. E uma coisa interessante é esse conceito, né, que o Marcos trouxe de, na verdade, o que torna uma pessoa deficiente, que é um termo que a gente nem usa, mas né, é o entorno. Porque se você dá condições, né, para uma pessoa, independentemente dela ter ou não alguma deficiência, de estar mais perto ali de igualdade do outro, a deficiência ela acaba sendo uma questão ali física pontual e não vai ser isso que vai definir ou limitar o acesso dessa pessoa à sociedade. Eu queria que o Marcos compartilhasse com a gente o que você já compartilhou fora do ar. Como que você usa o teu celular? Você falou que quando lançaram a tela touch, né? Isso. Você ficou preocupado. Por quê? Eu fiquei preocupado porque touch é assim, tem um celular que não tem botão nenhum. Uhum. O meu micro-ondas não tem botão nenhum e eu não consigo mexer. Uhum. Então, por que o celular ia conseguir? Aí eu uso o fone aqui por dentro da blusa. Fica sempre aí esse Fica fone. Sempre aqui o celular no bolso, fone aqui. Outro dia eu uso com a tela desligada. Outro dia eu tava no metrô, o senhor queria pegar o celular da minha mão e falou, ah, você tá usando o celular desligado. Eu falei, não, a tela só que tá desligada, porque, pô, dá uma economizada de bateria, né? E ele, na verdade, é um celular normal. Não, assim, quando eu for na loja comprar, eu não falo que eu sou cego. Uhum. Tipo, não tem... É um celular normal. E você, se tem um smartphone na sua casa, você pode acionar ele, pode entrar nas opções de acessibilidade e você vai ter o celular acessível. Cuidado que, às vezes, as pessoas ficam com dúvida, com problema na hora de tirar da acessibilidade. Mas, ó, vou botar alto aqui pra vocês escutarem. Tá. Eu escuto uma velocidade muito rápida. Vou botar a primeira velocidade que eu escuto, ó. Gente, ele tá entendendo o que o celular tá falando pra gente. Ó, tá tentando no meu canal do YouTube aqui. Agora coloca numa velocidade que a gente normal. Consiga. Ah, 45% é a velocidade, Marcos. É a velocidade pra você dormir. Nossa, se eu escuto assim, eu durmo, ó. Vou botar nos meus vídeos. Põe, por favor. Abrir navegação. Abrir navegação. Já deu até sono. A gente escuta rápido, porque uma das vantagens de ser cego é porque você pode escutar rápido. Entendi. Você pode... E assim a gente vai escutando as Você coisas. Pode colocar, igual você fez aquela hora, os aplicativos, só os nomes dos aplicativos Posso. Que aparecem na sua tela? Tá, posso, claro. WhatsApp app.
Pasta Store. Pasta Store. Tempo. Pasta multimídia. Gravador. Skype. E quando você quer saber a hora? Mas aí vai falar a hora aqui, ó. Não tem problema, não. Pode falar. 16h51. E aí, mas eu não uso assim, não. Assim eu já teria dormido, tá? Entendi. Você é acelerado. Esse tipo de equipamento mesmo, de software, é o que resolve aí pra você conseguir utilizar e até postar seus vídeos no YouTube. É, isso... Eu quando lançou o celular touch, eu achei... É o fim dos séculos usando o celular. A gente usava celular de botão e sim, instalava programa. E esse celular é a coisa mais acessível que eu já tive na minha vida. E não só eu, tá? Todas as pessoas com cegas. Não só eu uso a velocidade rápida. Todas as pessoas cegas usam a velocidade rápida porque a gente já está acostumado. E ele eu faço tudo. Assim, eu converso no WhatsApp com pessoas que não têm a menor ideia que eu sou cego. Eu posto meus vídeos. Algumas vezes eu mesmo gravo, porque ele vai dizendo, quando eu aponto, ele fica, um rosto não sei o quê. Aí ele me diz que se eu tô certinho apontando. Porque cego filmando é aquilo, né? Então... então eu... Mas eu mesmo posto, eu mesmo respondo os comentários. Muitas pessoas perguntam no meu canal, quem responde os comentários pra ele? Eu mesmo, eu Caramba. Respondo. Olha só, e além desse aplicativo aí, existe, ainda falando sobre essa questão relacionada aos aplicativos e ferramentas para auxiliar as pessoas com deficiência, a gente tem um outro ótimo exemplo, que é o do Marco Antônio Penha, que ele criou, juntamente com outros universitários, um dispositivo que ajuda na locomoção de pessoas cegas. Os óculos que eles criaram são equipados com sensores de ultrassom que identificam obstáculos que podem estar ali pelas calçadas, tipo orelhões, caçambas, e eles emitem um sinal de alerta e evitam os acidentes. Esse produto já ganhou 7 protótipos e agora é equipado com GPS que indica os obstáculos. E esse equipamento está em estruturação para chegar ao mercado. Você já ouviu falar desse óculos, Marcos? Já ouvi falar, sim. E aí, você acha que talvez seja uma boa o desenvolvimento dessa ideia para justamente evitar esses acidentes? Com certeza, Karen. A gente usa na rua bengala. Bengala é um negócio sem tecnologia nenhuma. É claro que a bengala é de alumínio, mas eu costumo fazer uma comparação que a gente ia andar de bengala como se a gente tivesse com um pedaço de madeira arrastando na frente da gente, torcendo para ele bater primeiro no obstáculo do que a gente. Sim. É basicamente isso. A tecnologia, ela precisa chegar nisso também, né? Até porque tem obstáculos aéreos, tem orelhões, tem os obstáculos que às vezes a bengala não consegue sentir. Então, esse óculos, assim, e qualquer solução tecnológica é o futuro. Assim como a tecnologia me abriu as portas para usar um celular touch, por que ela não pode me abrir as portas para andar na rua? Com certeza. E andar também pela internet, né? A gente está chegando à parte final do nosso programa e eu queria saber, Simone, na sua opinião, o que precisa ser feito ainda, assim? Você já faz o seu trabalho de sensibilização, mas 5% dos sites terem essa preocupação é absurda, né? A gente já tem tanta informação por aí. O que precisa ser feito para que a internet se torne acessível para quem é cego? Acho que vários aspectos, né? Legislação a gente já tem, né? A gente tem a Lei Brasileira de Inclusão, que traz um artigo que obriga a acessibilidade de páginas web no Brasil. Então, a gente tem lei, a gente tem aí uma sociedade que está acordando para essa questão, né? Cada vez mais a gente está falando de diversidade, de inclusão, né? As pessoas com deficiência têm protagonizado aí muito mais histórias hoje em dia nos canais de TV, enfim. Na minha opinião, é o que eu já falei, o que falta mesmo é a conscientização de quem está trabalhando diretamente com a internet. Quem produz, né? Quem produz. É ali que é a raiz do problema. E na sua opinião, Marcos? Na minha opinião, as pessoas têm que entender, e não só a internet, mas tudo, que nós somos consumidores, né? Você está falando de um público de 6 milhões de pessoas. 6 milhões de pessoas é a população da cidade do Rio de Janeiro. São pessoas que você, de repente, não tem um site acessível, você deixa de atingir, deixa de comprar o seu produto, deixa de ver o que você está anunciando, deixa de ver o seu trabalho. Eu não gostaria de me dar o luxo de perder um público desse. Então, a questão é muito assim, a gente está comprando, a gente é consumidor, então a gente quer ser atendido pela porta da frente. Nós, como somos cegos e as coisas não têm acessibilidade, eu costumo brincar que a gente entra pela porta dos fundos em tudo, mas a gente quer entrar pela porta da frente, como todo mundo. Claro, todos merecemos, na verdade mesmo. Eu, Marcos, adorei conversar com você, te conhecer. Muito obrigada por ter vindo aqui ao Conexão. Volte sempre que você tiver novidades, viu? Eu sempre tenho. Tá ótimo. E Simone, muito obrigada. Você já esteve no Conexão por Skype, já, né? E hoje a gente está aqui ao vivo conversando. Muito obrigada também obrigada pela sua participação. A vocês. Eu queria só, antes de terminar, mostrar tanto a página do Marcos, o canal do Marcos no YouTube, Histórias de Cego, Histórias, né, Marcos? Histórias de Cego, curtam, compartilhem, comentem, critiquem, mas sempre... Mandem perguntas lá. Mandem perguntas, porque é assim que funciona.
e também mostrar o Movimento Web para Todos. Olha lá, arroba História de Cegos. E o Movimento Web para Todos é mwpt.org. Não, .com.br. São as iniciais do Você que trabalha com internet, quer tornar seu site acessível, entre em contato lá com o pessoal do movimento que eles vão te ajudar. Vamos todos trabalhar pela inclusão de todos na sociedade. E aí o Instagram também do Marcos, arroba História de Cego também, né? Tudo é História de Cego. Tudo é História de Cego. Várias fotinhas. Muito obrigada, gente, pela participação de vocês. A você de casa, muito obrigada pela sua companhia. Se você quiser rever essa e outras entrevistas, é só acessar o futuraplay.org. Um beijo e até a próxima.